Muito bom dia a todos. Queria inicialmente abraçar o prefeito Silvio Roque, que tem feito muitas ações positivas por Maravilha. Lembro que eu conheci há 6 anos atrás e naquele momento fizemos um pacto de trabalho. E tudo que a gente pensou para o futuro começa a se realizar. Investir em educação é investir em melhores oportunidades para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Ah, para mim melhorou tudo. A escola é uma escola de primeiro mundo, bem estruturada, né? Os alunos estão de parabéns e os professores também e o prefeito também, né? Que fez um excelente trabalho no povoado Mata Verde. Boa, a qualidade é adequada e foi um trabalho muito bom que o prefeito fez para a nossa comunidade. Olha, isso aqui para mim eu estou muito feliz, né, com o ambiente lindo desse aqui, né? Quando a gente tem mais condições de trabalhar na sala de aula com os alunos, né? Para mim é um prazer, para mim todos os pais, porque uma escola dessa aqui no município não existia, né? Para nós ter aqui no povoado, para mim eu estou muito satisfeito e eu acredito que os pais também. Praticamente tudo. O ambiente, o espaço é muito adequado. É, a qualidade do ensino é melhor. Os alunos têm um atendimento melhor.
melhorou praticamente 100%. O sonho que eu tinha para essa cidade de fazer uma educação de primeira qualidade. Apesar das crises financeiras no nosso país, uma escola dessa hoje é escola de primeiro mundo. Isso daí que é um governo que tem compromisso com a população, com a sociedade. É um governo que realmente quer mudar, fazer a diferença, como eu disse que quero fazer a diferença. Estou fazendo aí uma escola hoje que é referência no Brasil, é referência no estado de Pernambuco. E hoje eu quero dizer, tenho muito orgulho de dizer que a nossa educação está fazendo a diferença dentro do Tupanatinga. Que é isso daí que nós fazemos essa diferença. A administração Tempo de Viver uma Nova História tem o compromisso de tratar como prioridade a educação municipal. E os frutos desse compromisso já são visíveis. Prefeitura de Tupanatinga, Tempo de Viver uma Nova História.